Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Beleza? Beleza! Olá, preciso de um bilhete curta distância. Seria possível? Não. Mentira! Oi, preciso de um bilhete diário. Olá. Tudo bem? Tudo legal, né? Boa noite. Oi, como vai? Olá, tudo bem? Boa noite.
E aí, motor? Boa noite.
E aí? Lá. Olá. Alô. Esse motorista parece perdido. Olá. Já estamos atrasados. Tô virando um picolé.
Meu Deus! Oi, motorista. Boa noite.
lá a motora, beleza?
Que motorista imprudente. Epa, que absurdo.
Oi, como vai?
Boa noite.
Ufa! Está fazendo merda. Thank you.
Alô? Boa noite.